Pronta, Sá? Já viu a fotinha ali de referência? Guys, momento histórico. O Ciro Então do vamos lá. Matheus Just vai desenhar o Joe. Eu tô aqui, ó, tô olhando meio. Vem que eu tô olhando meio nervoso ali pro desenho. Tá. Botei fé. Valendo! Por que meu desenho ficou... Ah, porque eu peguei outra ferramenta. Bota aí. Peraí. Aí tá olhando pra cima. Só os jogos. Meu Deus, tentar desenhar o olho vai me quebrar muito. Eu vou botar o olho aqui de teste, depois se eu conseguir desenhar um olho melhor, a gente vai dar um olho melhor. Cabelinho aqui, ó. Não é tão grande assim, peraí. Olha que bacana, pessoal. Já dá pra reconhecer ele de longe aqui. Meu Deus. O Sarista vai me dar um pau no desenho, é isso mesmo. Se o teu tá ruim, tu não olhou o meu. Tu com a cara e dá uma espiadinha pro canto da tela. Aí tu vai ver o que é um desenho ruim. Meu Deus, só tem mais 1 minuto. Como assim, gente? Como assim? Eu não consegui desenhar nem. Meu Deus, não, não, não. Meu Deus, eu tô com vergonha já aqui. Eu tô passando mal aqui. Mas meu Ashita tá... Ele é pra ser forte, né? Então tem que desenhar de novo esse braço. Pera aí. Joe Coringa. Caralho, peraí. Ó, aparece mais um braço aqui, mas não válido agora aqui. 30 segundos. Ah, velho, tu vai fazer melhor que eu esse desenho. Não sei, não rolou pra mim aqui. O outro braço dele tá meio pra baixo. Vim aqui, ó. Caraca, velho, eu tô com muito... Nossa, esse desenho tá muito ruim. Caralho, velho. Gente, eu tô oficialmente envergonhado. Eu estou muito... Eu não consegui. Eu travei no olho. De tal maneira. Caralho, não, o teu tá muito melhor que o meu. Eu mereço, antes de ser printado, eu mereço só fazer uma coisa aqui antes. Porque isso aqui... Não, peraí, é tipo uma tolerância aqui, ó. Não é isso. Não é isso. Caraca, peraí, cadê a ferramenta? Tá cara de verde. Meu Deus do céu. Eu só queria desenhar um restinho do cabelo aqui dele, ó. Agora é ele! Agora todo mundo sabe quem é! Agora todo mundo imediatamente vai reconhecer que é a Ashita no Joe. Meu Deus do céu! Esse é o Ashita no Joe de Chernobyl, velho! Peraí, deixa eu botar lá. Essa eu vou postar no Twitter também. Né, cara, gravado, esse velho. foi oficialmente o pior desenho que eu já fiz, cara. Ashita no Joker. Tá, eu vou postar lá o Ashita no Joker. Gente, eu juro que eu queria fazer algo bem feito. Às vezes a vida não deixa, tá? Meu é o Joe, né? Da Ashita no Joe.
Meu Joe de Ashita no Joe. Bora da RT. O Joe e da Sarisa. O Joe. No Joe. A esquerda, o da Sarisa. A direita, o de Chernobyl. O de Chernobyl. O meu. Pronto, postei lá essa no Twitter. Eu vou postar esses desenhos no Twitter, velho, porque... Asmito Cavaleiro, cheguei aqui na live, perdeu muita coisa, deixa eu tirar isso aqui da tela. Não, perdeu nada. Não tem nada pra se ver aqui.